Ok. Bom dia, Thales. Bom dia, Vitor. Bom dia, Thaisa. Estaremos aqui aguardando o pessoal chegar, ok? Bom dia, né, Thaisa? Bom dia, Camila. Bom dia, professor. Bom dia, Thales. Tudo bem com vocês, né? Sim, graças a Deus. Tá joia. Daqui a pouco a gente começa, tá? Não deu nem hora ainda, né? Tudo bem, né, Camila? Bom dia, professor. Tudo bem, né? Deixa eu pegar nossa Constituição. Vamos ler ela bastante hoje.
Mais uns minutinhos, tá, pessoal? A gente começa, tá? Turma. Giovana, Thaisa, Thalita. E aí, o pessoal tá chegando agora, né? Vamos trabalhar, gente? Bom dia a todos novamente, né? Bom dia aí para
Thales, o Vitor, a Thaisa Rodrigues, aliás, a Thaisa Petra, né? Foram as três primeiras que chegaram, os três primeiros, depois veio a Camila, e aí depois vieram todos vocês, né? Aí veio Flaviana, Giovana, a Jéssica, João Gabriel, a Maria Júlia, Tália. Então, sejam todos bem-vindos. Tem gente tentando entrar ainda, né, gente? Já de Edson, por exemplo. Então, daqui a pouco eu vou compartilhar a tela, porque se eu compartilhar a tela agora, eu não vejo ninguém depois, tá ok? Enquanto isso, por favor, nós vamos fazer muita leitura hoje da nossa Constituição. Nós estamos estudando com vocês um dos artigos mais importantes da nossa Constituição, que é o artigo 5º da Constituição, que fala dos direitos e garantias fundamentais. Então, eu peço para vocês que abram a nossa Constituição e juntos nós vamos estar lendo a nossa Constituição o tempo todo, tá? O tempo todo eu vou chamar a atenção de vocês para que possamos fazer a leitura juntos, ok? Certo? Tem gente aí ainda? Ou foi tomar café? Ok. Beleza, né? Outra coisa, rapidinho aqui, bom dia, Yasmin. Bom dia, Gustavo. Tem gente entrando, né? Já de Edson está aqui tentando o tempo todo. Pessoal, eu coloquei um resumo aqui para vocês dos princípios fundamentais, ok? Na aula de hoje, tá? Já não vai dar para a gente falar tudo, né? São 78 incisos fora os diversos parágrafos que nós temos. E na aula passada, coloquei o artigo também de cláusulas pétreas para vocês acompanharem depois. E aqui nós temos os princípios constitucionais 1, ok? Que é um slide. Clica nele aí, já, como eu cliquei aqui, ele vai aparecer para vocês. É esse aqui, ó, da aula passada. Nós não terminamos ele. Tá bom? Nós não terminamos ele. Acompanhe ele, fique com ele aberto aí, que nós vamos trabalhar já já. Muita gente tentando entrar. Deixa eu interromper aqui o compartilhamento. Alessandra, Jade Edson, Amanda. Opa. Amanda. Bom dia, professor. Isso. Paulo Otto e Michele. Bom dia para todos. Jade Edson, você está com dificuldade de entrar e eu não sei qual motivo, mas se seu nome sair de novo, tá? E você entra novamente, que aí eles vão autorizar aqui. Veio uma notificação para mim aqui agora do Google Meet. Tá bom? Tá pelo celular? Não ouvi sua voz. Tudo bem. Mas qualquer problema. Se der algum problema, você pode chamar de novo, tá? Gente, como eu falei, deixem aí o slide aberto da semana passada
e a Constituição para nós fazermos algumas leituras. Daqui a pouco eu compartilho tela com vocês, vou compartilhar a tela com vocês. Nós vamos fazer muita leitura aqui desses direitos e garantias, dos direitos e garantias fundamentais, né? A Sara e a Yara tentando entrar. E a Noemi também. Então, a Yara eu sei que entrou. A Sara, a Noemi também. Se a Sara não tiver entrado, peçam ela, por favor, para entrar novamente. Então, vamos, né? Pessoal, o título 2 da nossa Constituição, o título 2 da nossa Constituição, ela trata dos direitos e garantias fundamentais. Esse título 2 da Constituição, nós temos um capítulo inteiro, que é o capítulo 1º, que é dos direitos e deveres individuais e coletivos da pessoa humana. No semestre que vem, vocês estarão estudando direitos humanos. A Declaração dos Direitos Humanos, ela nasce em 48 e ela tem 33 artigos, né? Ela nasce em forma declarativa, como uma forma de orientação para servir de parâmetro, de guia, para que os estados signatários ao tratados signatários à ONU possam efetivar dentro do ordenamento jurídico de cada país os próprios direitos humanos. Então, Declaração dos Direitos Humanos não é uma norma, tá? O próprio nome já está dizendo, é uma declaração. Quando ele é inserido dentro das normas, dentro de um ordenamento jurídico, ele vai fazer parte, então, de uma obrigação. Ela faz parte de uma composição jurídica do qual o Estado e também toda a sociedade deve buscar. Praticamente, todos os artigos da Declaração dos Direitos Humanos de 48 está colocado no artigo 5º da nossa Constituição. E o legislador de 88, ele ainda foi mais além. Além dele ter colocado a própria declaração em diversos, nesses 78 incisos da nossa. Desses direitos e garantias fundamentais. Além do mais, ele colocou uma série de outros artigos, ou desculpa, eles colocaram uma série de outros parágrafos e outros incisos complementando a própria Declaração dos Direitos Humanos. Okay? Então, ele é muitíssimo importante, pois trata dos nossos direitos protetivos, né? Então, desde quando nós estamos estudando a aula passada, nós já definimos isso com vocês. O que vem a ser esses direitos e garantias fundamentais? São os direitos nossos protetivos, que nos garantem direito à vida, que a vida boa, a vida com dignidade. São os direitos protetivos que garantem o mínimo necessário para que uma pessoa, um indivíduo, né, possa existir, possa viver de forma digna dentro de uma sociedade garantida pelo poder do Estado, né? No nosso caso aqui, no artigo 5º da nossa Constituição, o princípio maior
O princípio maior desses direitos fundamentais é baseado no princípio da dignidade da pessoa humana, tá? É baseado neste princípio aí. É muito importante nós destacarmos, e todos os professores da Cátedra de Direito Constitucional, quando chega um momento de trabalhar esses direitos fundamentais, eles demoram mais tempo, pois o legislador ele fez questão de colocar isso aqui no artigo 5º da Constituição. Até na Constituição antes da nossa, de 88, que era de 67, alguns desses direitos humanos estavam colocados na Constituição anterior, só que de forma esparsa. Não tinha um capítulo definido e nem mesmo um título específico que trabalhava com isso. Como já falamos para vocês, o legislador estava tão preocupado com isso, com essa questão, que ele já coloca no artigo 5º, logo depois dos artigos que definem as estruturas e o funcionamento do Estado brasileiro, né? Por que que ele fez isso? Porque em 88 já estava fazendo 25 anos que nós estávamos vivendo aí de um período de ditadura militar. E o período de ditadura militar é um período nefasto, ruim da democracia de qualquer país. E não foi diferente aqui no Brasil, né? Os direitos e garantias fundamentais do indivíduo foram jogados tudo no lixo, praticamente, né? Semana passada nós tivemos um problema muito sério aí, sobre esses direitos e garantias fundamentais, quando um professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, se eu não me engano, ele escreveu um livro falando dos áudios recebidos aí da ditadura militar, que comprovando, mais uma vez, das torturas que houve, das prisões indevidas, das restrições de liberdade, né? E esses áudios trouxeram um auê muito grande aí na semana passada. Mas, na realidade, é isso mesmo, né, gente? Os direitos e garantias fundamentais, tanto individuais quanto coletivos da pessoa humana, eles foram jogados às traças, literalmente, pelo período da ditadura militar, tá ok? É por isso, então, que nós estamos aqui discutindo isso com vocês, tá? Bem, outra coisa que nós falamos na aula passada com vocês é sobre a origem, de alguns documentos históricos que foram muito importantes, na democracia, na formação dos estados ocidentais, principalmente, né, desde 1215 até chegar os nossos dias, né? Então, nós destacamos com vocês a Carta Magna de 1215, destacamos também a Declaração de Independência dos Estados Unidos, depois falamos também da Carta de Direitos, né? Na Carta de Direitos, que trouxe aí um remédio constitucional que é muitíssimo utilizado nos nossos dias, nós vamos falar já já, que é o habeas corpus, que é o habeas corpus, e falamos também aí num outro documento que talvez tenha sido o documento mais importante, que deu origem à própria Declaração dos Direitos Humanos da Organização das Nações Unidas, né, que foi a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1789, resultado aí da Revolução, resultado da Revolução Francesa, né? Ok? Então, nós estamos estudando com vocês
os direitos e garantias fundamentais. Esses direitos e garantias fundamentais, eles vão, não é, eles vão do artigo 5º da nossa Constituição e vai até o artigo 17º, tá ok? Trata todos desses direitos. O artigo 5º, é lógico, é o rol maior, da nossa Constituição, que fala desses direitos individuais e coletivos, mas não fica só nesses. Gostaria de deixar e enfatizar para vocês que nós temos outros direitos que são inerentes à pessoa humana, que são os direitos sociais, que está no artigo 6º e 7º da Constituição, 6º, 7º, 8º e 9º da Constituição, o 12 e o 13 fala da nacionalidade, né? O 14 fala dos direitos políticos dos quais nós vamos exercê-los, né? Já estamos exercendo, né? De uma maneira geral, mas de forma ativa estaremos exercendo na eleição para a escolha dos nossos presidentes, do nosso presidente, né? E o artigo 17, que fala dos partidos políticos, ok? Bom, gente, esses aqui retratam os principais direitos e garantias fundamentais, mas não são os únicos, tá? Não são os únicos. Nós temos vários outros direitos e garantias fundamentais expressos e colocados na nossa Constituição de forma esparsa também, em vários outros artigos. Então, nós estaremos aqui discutindo alguns desses com vocês. Outros professores trabalharão esses artigos aí com vocês, tá bom? Outra coisa que nós precisamos falar com vocês, e só ressaltando mais uma vez: direitos fundamentais, eles são disposições declaratórias, tá? O que que significa isso também? Significa que são prerrogativas que são reconhecidas pelo Estado como válida. Ou seja, isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que esses direitos fundamentais é uma norma com vantagens previstas no texto constitucional. E as garantias fundamentais são os instrumentos que existem dentro do ordenamento jurídico. São instrumentos que existem com o objetivo de assegurar aí o texto constitucional, no texto constitucional, as normas previstas, como universalmente válidas dentro do território brasileiro de todas as pessoas, inerente a todas as pessoas. Tá ok? Pode falar, o Giovana. Agora eu vou mostrar aqui a Ana Clara, Professor, Amanda, Giovana. Ok. Sejam bem-vindas. Pois não, Giovana? Esse é o slide que nós utilizamos na aula passada. Pode falar, Giovana. Tá? Tudo isso, vejam bem, nós falamos aqui nesse slide, né? Vejam aqui, da aula passada. Direitos são normas de conteúdo declaratório, tá? As garantias são as normas de conteúdo assecuratório, que asseguram aquilo que você tem, ou seja, são direitos e garantias que estão expressos, do qual, principalmente, o Estado tem que ter afirmações positivas para procurar garantir esses direitos fundamentais. Ah, conseguiu, né, Ana Júlia, entrar. Eu estava esperando entrar aqui, por isso. Entrou a Ana Júlia, a Amanda, mais uma pessoa.
Consegui sim, professor. Obrigada. Ótimo, tá? Então vamos lá. Então nós falamos de diversos desses princípios e nós não vamos falar novamente, tá? Nesse slide aqui, nós falamos desses antecedentes históricos do próprio cristianismo, né? Da Magna Carta, okay. Constituição americana, Constituição francesa. Classificamos aí, fizemos a classificação doutrinária dos direitos fundamentais de primeira, segunda e terceira geração. Alguns doutrinadores hoje estão nos dando a ênfase e falando que existem nos direitos de quarta e quinta geração, né? Trabalhamos aqui com vocês. E a classificação desses direitos aí, como nós colocamos para vocês: direitos e garantias individuais e coletivos, colocado no artigo 5º, direitos sociais do 6º ao 11º, direitos de nacionalidades, o artigo 12º, direitos políticos e partidos políticos, do 14 ao 17. Além desses, ainda tem uma série de parágrafos e incisos, uma série de parágrafos e incisos desses artigos todos, tá? Mas não fica restrito somente nesses artigos aqui, tá ok? Vejam, aqui nós temos uma classificação dos direitos, nós temos uma classificação dos direitos na Constituição. São direitos de primeira, segunda, terceira geração, e esses já são comumente aceitos de forma universal, mas essas classificações, elas têm uma função didática pedagógica, tá? Ela tem uma função de separar esses artigos ou esses assuntos ou os temas específicos na Constituição para facilitar um entendimento melhor, tá ok? É por isso que nós estamos apresentando outras classificações. Os diversos doutrinadores apresentam outras classificações. Com o objetivo de abrir o leque e fazer com que vocês possam entender de maneira mais dinâmica aí a Constituição. Porque existem maneiras de você olhar o ordenamento jurídico. Existem prismas diferentes de você olhar o ordenamento jurídico. Daqui uns dias vocês entenderão isso melhor estudando uma teoria chamada teoria tridimensional do direito, onde você pode ver o direito sob diversos prismas e de forma unitária, né? Então, aqui nós temos essa classificação que está mostrada aqui para vocês, mas nós temos uma outra classificação de um outro doutrinador muito famoso, que é Jelinek, né? Jelinek, ele criou uma teoria chamada teoria dos quatro estatus, né? Tá? E aí ele criou uma classificação diferente da Constituição. Ele vai dizer que a Constituição ela tem quatro status específicos e ela pode ser agrupados aí de outras formas. O status dela negativo é relativo ao artigo 5º da Constituição, tá? Por que que é chamado de status negativo? É porque o Estado tem a obrigação de não fazer, já que o artigo 5º trata dos direitos e garantias individuais e coletivos, trata dos direitos civis e políticos, né? Tais como direito de ir, de vir, de escolher o seu próprio candidato, de liberdade de expressão, de ter religião, de não ter religião, de ter uma empresa, de ter um direito ao trabalho, né? Então, são direitos importantíssimos, mas esses direitos, eles ganham, de acordo com essa classificação de Jelinek, um estado de negativo. Porque o Estado tem o dever de não fazer. Ou seja, o que que o Estado tem o dever de não fazer? Ele tem o dever de não proibir a liberdade individual das pessoas, tem o dever
de não tirar a vida das pessoas. Por que isso? Porque, como vocês já estudaram durante a história toda, né, na história, desde lá do ensino médio, vocês já perceberam que o Estado, desde a época dos impérios, né, impérios babilônicos, impérios, que impérios romanos, o Império Romano, diversos impérios que nós já tivemos aqui, de quando em vez esses impérios eles governavam e desrespeitavam o tempo todo todos os direitos e garantias fundamentais que eram inerentes à pessoa humana. Lógico que esses direitos eles não estavam muito bem delineados como estão agora, né? Mas eles estavam ali colocados na nossa Constituição. Eles eram direitos já que eram trabalhados e enfatizados por diversos ordenamentos jurídicos. Diversos ordenamentos jurídicos. Acontece que esses o Estado ele sempre retirava diversas dessas liberdades individuais, diversos dos direitos sociais das pessoas, justamente para privilegiar o poder absoluto e arbitrário dos governos, diversos, de todos os governos, né? Então, segundo essa classificação, a ideia aqui é que o Estado não pode atrapalhar, a garantia desses direitos fundamentais, direitos civis, políticos, direitos de liberdade. Haja visto que na história ele já fez isso o tempo todo. Você não poderia falar mal de um rei, você fa não poderia falar mal de um governante, você não poderia ter a sua própria religião. Então, os estados não permitiam que a pessoa pudesse ser católica ou protestante e ou ter um ou na, um, ou ser uma pessoa que ateu, né, que não gostasse de religião e prendia essas pessoas, colocavam essas pessoas no calabouço e assim por diante, né? Alguns estados, estados comunistas, por exemplo, não aceitavam, por exemplo, você ter a propriedade privada. A propriedade tinha que ser pública. Então, tudo isso é sinal arbitrário e de desrespeito aos direitos e garantias fundamentais das pessoas. E o Estado, neste rol elencado, principalmente no artigo 5º da Constituição, ele não deve atrapalhar, ele não deve fazer para garantir esses direitos humanos. Então, por exemplo, lá no artigo 30, lá no artigo. Opa, lá no artigo. Deixa eu escolher um aqui. No artigo 37, por exemplo, lá diz o seguinte: todas as pessoas têm o direito a ter um julgamento justo. Todas as pessoas têm direito a um julgamento justo. Ora, antigamente isso não era assim. Bastasse você falar mal do rei, estava preso, tá? Então, foram criados tribunais. Foram criados tribunais do júri, por exemplo, onde a pessoa é julgada pelo crime que cometeu, por pessoas da própria sociedade, por um juiz imparcial. Então, isso é. E o Estado não pode entrever. O Estado não pode intrometer nessas coisas aqui de maneira arbitrária, né? O Estado não poderia criar um tribunal de exceção. Por exemplo, o que é um tribunal de exceção? É um tribunal para julgar crimes cometidos em períodos anteriores, em períodos de guerra, né? Então, por exemplo, vamos supor que aqui no Brasil acontecesse
uma nova ordem, uma norma ordem de poder. Mais especificamente, vamos pegar aqui o período da ditadura militar. Nós tivemos uma ordem que chegou ao poder, uma norma ditatorial e autoritária. E depois que foi instituído o AI-5, surgiram vários tribunais onde eram feitos julgamentos das pessoas que eram contrários ao regime, né? Esse tipo de tribunal, que depois veio ser chamado de tribunal de exceção, ele era uma coisa que existe e existe de forma arbitrária. Então, o juiz, ele não poderia. Seja bem-vinda, Dayana. O juiz, não, o Estado não poderia intervir nessa realidade toda. Ok? Então, essa é uma classificação e essa é uma proposta de Jelinek falando que o Estado não deve fazer aquilo que ele não deve fazer, ou seja, ele não deve intrometer, pelo contrário, ele deve deixar com que esses direitos sejam alcançados e buscados, né? Aqui interessante, ó, no artigo 51 diz, no inciso 51 diz: nenhum brasileiro deverá ser extraditado, salvo o naturalizado em caso de crime comum praticado antes da naturalização ou de comprovado envolvimento em tráfico ilícito de entorpecentes e drogas na forma da lei, né? Então, nenhum brasileiro deve ser extraditado, justamente para que não haja essas arbitrariedades todas, né? Enfim, tem uma série de coisas aqui que a gente vai discutindo com vocês. Dentro dessa classificação aqui proposta de Jelinek, nós temos um segundo status, que é o status positivo. O que que diz esse status positivo? É aquilo que o Estado tem que fazer, é aquilo que o Estado tem o dever de fazer. Basicamente, está relacionado nos direitos sociais, que está ali a partir do artigo 6º da nossa Constituição e vai até o 10º, né? 11º. Os direitos sociais são aqueles direitos que estão elencados ali no artigo 6º, que são os direitos de educação. Fica com a Constituição aberta, tá, gente? Para vocês acompanharem melhor. Então, no artigo 6º, diz o seguinte: direitos sociais são a educação, a saúde, alimentação, trabalho, moradia, lazer, saúde, educação, segurança, previdência social, proteção à maternidade, à infância, assistência aos desamparados, sempre na forma da Constituição. Tá? Esses, eles são chamados de status positivos. Por quê? Porque eles não vão surgir de maneira natural, né? Eles vão precisar do Estado e também da própria sociedade, como vocês vão ver lá na Constituição, quando estiverem trabalhando aí da ordem social, né? Lá no artigo 190, 232, 38, 32, por aí assim, tem esses artigos que dizem respeito da ordem social. Então, o Estado tem um papel preponderante para a realização e para assegurar esses direitos sociais. Então, o Estado, ele tem a obrigação de providenciar ou dar mais oportunidade para as pessoas terem saúde, terem educação, terem moradia, terem o alimento do dia a dia e etc., né? Aí, nesse sentido, o Estado passa a ser considerado um Estado intervencionista, ou um tipo de Estado chamado do bem-estar social, né? Onde ele vem, intervém no mercado e faz com que é esses esses direitos sociais, eles sejam alcançados por todas as pessoas.
tá bom? Outra coisa é o status ativo, né? O status ativo. Status ativos é aquele em que a pessoa interfere na vontade estatal. Ele refere-se especificamente aos direitos políticos das pessoas, né? Aos direitos políticos, ao direito de votar, ao direito de escolher o seu representante. Então, esses direitos estão colocados aqui a partir do artigo 12, né? Quem é que tem esses direitos, né? Quem são as pessoas que têm esses direitos? Qualquer pessoa que nasceu dentro do Brasil. Então, qualquer pessoa que nasce no nosso Brasil, quando ele alcança determinada idade, né? Ele já tem o direito, ele tem o direito, né, de se tornar um cidadão. Ele tem o direito de participar ativamente, de maneira ativa, da democracia, das escolhas dos nossos representantes. Inclusive, ele pode ser, não somente escolher o seu próprio representante, mas inclusive ele pode sair até candidato. Então, já no artigo 12, já define quem são essas pessoas. Quem que pode ser? Todos os brasileiros e também os naturalizados a brasileiros, tá? Podem participar podem participar e usufruir dos direitos políticos que estão expressos ali no artigo 14, 15 e 16 da nossa Constituição. E, no, na, e finalizando essa classificação de GLNEC, nós temos aí o status passivo. Status passivo é aquele em que a Constituição impõe um dever às pessoas. Por exemplo, o artigo 229, que está escrito lá no artigo 229 da nossa Constituição. Diz o seguinte, né? Isso no capítulo que fala da família, da criança, do adolescente, família, criança, adolescente, jovem, idoso, do jovem e do idoso. Lá no artigo 229 diz o seguinte: os pais têm o dever de assistir, criar, educar os filhos menores. E os filhos maiores têm o dever de ajudar e amparar os pais na velhice, na carência e na enfermidade, né? Vejam, esse é o status passivo. Então, nós estamos citando aqui um artigo, o artigo 239. Então, o pai, ele vai constituir uma família, os filhos menores e dependentes têm que ser auxiliados o tempo todo pelo pai. Não é só a responsabilidade do Estado dar a educação, né? A moradia. Os pais têm o dever de fazer isso, gente. Os pais têm o dever de ajudar e têm o dever de criar, de assistir, de educar essas pessoas. E do mesmo jeito, lá quando os pais já estiverem na velhice, né? Doentes, serão os filhos maiores, tá? É que deverão cuidar dos pais, tá ok? E outra, isso é chamado de estado passivo. E aí, já que nós estamos citando, tem um artigo 230 aqui, né, que fala o seguinte: olha, a família, a sociedade e o Estado, vejam bem, né, a família, a sociedade e o Estado têm o dever de amparar as pessoas idosas, tá? Idosas, defendendo a sua dignidade, bem-estar e garantindo-lhes o direito à vida, né? Então, esses tipos de obrigações colocados em vários artigos da nossa Constituição, né? São artigos são artigos que impõem o dever às pessoas. Por exemplo, direito de votar também está escrito aqui na nossa Constituição, no artigo 60, como nós já falamos com vocês, que diz a respeito do voto, né? Todas as pessoas têm o direito ao voto,
todas as pessoas, no artigo 14, diz o seguinte, que todas as pessoas têm o direito de exercer a sua soberania por meio do voto direto e secreto, né? Por meio do voto direto e secreto, ok? Então, são algumas das obrigações. Lindomar e Ana Santos, sejam bem-vindos, né? Bom, e aí, dando continuidade no slide, né? Que nós está aí disponibilizado para vocês. No artigo 5º, né? Todos são iguais. Artigo 5º, no caput do artigo 5º, diz o seguinte: todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade, né? Vejam que esses são alguns dos princípios fundamentais elencados aí, né? Quem é que tem o direito? Então, quem é que tem o direito a essas pessoas? O legislador, ele fez questão de colocar quem é que tem o direito? Os brasileiros natos e naturalizados, né? Brasileiros natos e naturalizados, e também os estrangeiros que moram aqui no Brasil. Ah, mesmo os estrangeiros? Sim, aqui o legislador constituinte, ele quis dar garantia do princípio à vida a todas as pessoas que aqui vivem. Então, ele procurou ser o mais amplo possível. E aí ele falou: olha, todos os brasileiros que nasceram aqui e todos que são naturalizados têm os direitos, esses direitos garantidos aqui, direitos individuais e coletivos da pessoa humana. Aí os estrangeiros, sim, os estrangeiros também têm o mesmo direito que estão aqui, tá? Bom, mas aí vem uma questão, né? Vamos tentar complicar assim, né? Vamos tentar discutir um pouquinho. É uma questão: estrangeiro em trânsito, né, é titular dos direitos fundamentais? Quer dizer, o estrangeiro está aqui, o estrangeiro está aqui a passeio, né? Como o Jorge Jesus, que veio, né, ex-técnico do Flamengo, veio aqui passear. Ele tem os mesmos direitos? Ele tem os mesmos direitos protetivos, apesar dele ser estrangeiro, apesar dele ser um português, ele tem esse direito? Sim, segundo a Constituição, embora a Constituição não está dizendo, de acordo com o STF, todos que estão no território brasileiro são os titulares de direitos protetivos, né? Então, exemplo: turista estrangeiro pode impetrar um habeas corpus, desde que seja em língua portuguesa? Sim. O que é habeas corpus, né? Corpo livre. Nós vamos estudar já já com vocês, né? Corpo livre. Então, assistir um filme domingo, né, na Netflix, de uma turista que foi para Croácia, né, visitar um amigo, uma amiga, e passear lá na Croácia, né? E aí, a amiga dela, elas foram numa festa, cada uma foi para um canto, e a amiga dela foi assassinada, né? Esses filmes assim, de ação e aventura. Aí ela foi assassinada. E a turista, ela foi acusada de ter cometido o crime, né? Coisa assim do filme, né? Ah, e aí tem um desenrolar. Ah, é um país que não tem, é um país que não tem os direitos tão amplos quanto o nosso, né? Que conseguiu a independência agora esses dias atrás, enfim, alguns anos atrás, né? E então aí tem um desenrolar. Então, mas o fato, quando acontece uma situação dessa, muitas vezes os direitos das pessoas são negligenciados. No filme, por exemplo, pegou-se
o passaporte da mulher. Falou, opa, vem cá, ó. Primeiro nós vamos pegar o seu passaporte aqui e você vai ficar aqui preso no hotel e não vai poder sair, nem para lá, nem para cá, enquanto a gente vai verificar se você tem ou não, se você matou ou não uma pessoa, né? Então, um estrangeiro, ele está aqui no Brasil, ele tem as suas medidas protetivas, seus direitos protetivos, da mesma maneira. Como, por exemplo, o direito à vida, o direito à liberdade, o direito à segurança, né? Como eu falei, o Jorge Jesus está indo lá na Marquês de Sapucaí ver o carnaval, né? Então, o Estado tem que garantir proteção e segurança, não somente ao Jorge Jesus e à sua família, mas às outras pessoas que estão ali. Estou falando de Jorge Jesus porque ele é estrangeiro, né? E porque a gente estava lendo aqui a mensagem há pouca hora dele, né? Então, um turista estrangeiro, se for numa situação dessa, né, aonde ele pode ser proibido de circular pelo território brasileiro, ele pode pedir um habeas corpus, tá? É uma situação. Então, estrangeiro tem direito? Sim, lógico que tem direito, tá ok? Marcos, sejam bem-vindos, tá? Continuando, vamos lá. Pessoa jurídica, né? Tem direitos fundamentais? Eu e vocês que estão do outro lado aí da telinha, né? Tendo essa aula, nós somos pessoas físicas, nós temos uma identidade, né? Essa identidade nos garante quem nós somos. Mas muitas vezes, né? Muitas vezes a pessoa ela é titular de direitos jurídicos. E muitas vezes a pessoa a pessoa jurídica não tem uma identidade específica de naturalidade, né? Ela é garantida pelo CNPJ, por um Certificado Nacional de Pessoa Jurídica, né? E muitas vezes ela não se consegue identificar essa pessoa jurídica, como, por exemplo, uma pessoa que faz parte de uma sociedade anônima, tá? Vocês vão estudar isso em direito civil daqui uns dias, mais especificamente. E aí a pergunta é: a pessoa jurídica é de titular de direitos fundamentais? De acordo com o nosso ordenamento jurídico, sim, a pessoa jurídica também é uma pessoa titular de direitos fundamentais. É uma pessoa de direitos fundamentais. De todos, não, de alguns direitos específicos da pessoa humana, nem todos, tá? E aí depois se estudará sobre isso. Mas alguns exemplos: direito de liberdade de locomoção. Então, a pessoa, mesmo sendo dono de uma grande empresa multinacional, ele tem o direito de locomoção, quer dizer, o direito de ir e de vir, desde que não seja em época de estado de sítios e etc, etc. Tá? Então, por exemplo, um sujeito que é dono de uma empresa, ele não pode pedir um habeas corpus como pessoa jurídica. Como é que uma empresa, como é que se dá um habeas corpus, um direito de ir, de vir, para uma pessoa jurídica? Haja visto que uma empresa, por exemplo, não tem um único dono, tem vários donos. E um habeas corpus é para o indivíduo, né? E assim por diante. Outro exemplo, deixa eu falar. Isto aqui do artigo 5º da Constituição, por que que nós estamos fazendo isso, essa discussão aqui? Porque isso está tratando de um direito fundamental. Que direito fundamental é esse? É o direito à vida, ok? Outra questão, direito do embrião, né? Direito do embrião, segundo o nosso ordenamento, né, é titular de direitos? Sim.
é titular de direito, ou seja, um embrião, ele vai dar origem a um feto que vai dar origem a uma vida, né? Então, já tem direito, inclusive, lá no ventre materno, de alguns desses direitos que vai, né? Embrião que está fora do leite, desculpa, embrião que está fora do ventre materno, segundo o STF, não é titular de direitos fundamentais. Por exemplo, por quê? Porque eles podem ser objeto de pesquisa, né? Então, vejam que não dá para a gente fazer essa discussão, mas os professores aí vão trabalhar ética, por exemplo, com vocês daqui uns dias, lá em filosofia do direito, e na parte de ética, né? Mais especificamente a parte de bioética, trabalha essas questões que são muito interessantes. Então, um embrião na barriga da mãe tem algum direito? Sim, tem algum direito, né? Tem alguns direitos, não são plenos, né? Mas um embrião que está in vitro, por exemplo, ele tem direito, né? Segundo o STF, não tem in vitro, não tem, ele não é titular de direitos fundamentais, porque ele pode ser manipulado, ele pode ser objeto de pesquisa, etc, etc. Então, aí pode surgir uma questão ética-moral nisso daí? Sim, pode, mas essa é outra discussão que se faz isso lá no segundo ou terceiro período, quando vocês estarão estudando essa disciplina lá, né? Questão do morto, né? E o morto, ele tem alguns direitos, né? Segundo a doutrina e jurisprudência, o morto, ele tem alguns direitos. Vejam que interessante, né? Eu não sei se é a turma de vocês que está lendo um livro ou e fazendo um trabalho do livro Antígona, né? Antígona lutava para que o seu irmão, que foi morto pelo rei Creonte, pudesse ser enterrado, né? E aí tem uma discussão entre direitos naturais e direitos positivos. Então é muito interessante esse livro, que vale a pena ser lido. Eu não sei se vocês estão fazendo o trabalho em cima disso, mas se não estão, podem ler um livro desse. Eu tenho ele até em PDF, posso disponibilizar depois para vocês. Livro pequeno, uma sentadinha, dá para fazer uma boa leitura. E é muito interessante, né? E aí a gente traz isso para os nossos dias, né? Então, naquela época, Antígono brigando porque seu irmão foi morto e jogado lá, deixado no meio do mato e no meio da estrada para que os bichos, né, comessem ele, né, virasse carniça, e os urubus e animais carnívoros comessem um animal, o bicho homem morto lá na beira da estrada. Ora, hoje, gente, o morto morreu, enterrou lá, mas mesmo assim ele tem direito à imagem, tem direito à honra e tem um direito à dignidade da pessoa humana, né? Então, você, por exemplo, não pode ficar jogando a alma do sujeito lá no buraco simplesmente porque ele está morto, né? Não pode tirar o direito dele de se defender, já que ele está morto, não tem o direito, não tem a condição de se defender. E aí você pode pegar e caluniar o sujeito, falar: ó, já foi tarde esse morto, porque esse morto ele era isso, aquilo, outro e aquilo. Não dá para ser assim, né? Então tem a honra do sujeito tem que ser preservado. Não se pode acusar nem caluniar uma pessoa que a pessoa não tem condição de provar e que não está provado. Direito de imagem, né, gente? Direito de imagem, né? Esses dias eu estava lendo alguma coisa a respeito do Ayrton Senna, né? Ayrton Senna morreu há, acho que quase 30 anos, né? 1º de maio, inclusive 1º de maio, agora no domingo, né? Foi num domingo, eu lembro disso até hoje. Se vocês entrarem na data, vão ver que foi num domingo isso.
Quiser saber até a hora, entre 9 e 10, entre 9 às 10h30 da manhã. Né? É, em 1996, acho que está fazendo 30 anos, né? E ele morreu. E ele é um ícone aqui no Brasil, né? Ele é um dos melhores pilotos que o mundo já teve, Fórmula 1. Ele era uma pessoa que tinha muito patrimônio, vivia do direito de imagens, direito de propaganda, se faziam muita propaganda, tem um Seninha, né? E esses dias, que é um gibi que ele teve, e esses dias eu vi aí alguém associando a imagem de um outro produto ao Seninha. E, quer dizer, mesmo depois de morto, direito à imagem é fundamental, né? Ele é registrado, ele pertence aos herdeiros, pertence à família. Não se pode pegar e ficar utilizando uma imagem de uma pessoa morta ou o próprio patrimônio, a própria marca daquela pessoa para utilizar, para tirar vantagens específicas disso aí. Vejam como esses direitos, vejam como nossos direitos e garantias fundamentais, eles evoluíram muito, né? Questão dos animais, né? Até animais, antes não tinha isso, né? Animais, segundo o STF, embora sejam protegidos pelo direito, os animais não são titulares de direitos fundamentais, né? Eles não são titulares de direito fundamental. Bom, direitos fundamentais de liberdade, né? Então, por exemplo, uma vaca pode ficar andando na rua? Não, não pode ficar andando na rua. Um cachorro, ele pode ser um cachorro de guarda, um policial, né? Pode ser solto na rua e pode deixar andar e ele vai e volta? Não, não pode, tá? Então, ele não tem essa liberdade, tá? De ir, de vir, por exemplo, que são direitos fundamentais. Ok, isso aí é ponto pacífico. Então, ele não é titular de direito fundamental, mas ele tem direito, lógico, ele tem direito, ele tem que ser bem tratado, ele tem que ter direito à comida, ele tem que ter direito a cuidados, né? Enfim, né? Esses dias apareceu aí, né, no Fantástico, o sujeito que matou, que deixou, foi preso, que deixou os búfalos, né, numa fazenda, à míngua lá, sem água, sem comida e morrer, né? Acho que mais de 1.000 cabeças de búfalos aí deixou lá jogado para morrer, deixado lá literalmente para morrer. Foi denunciado e foi preso em flagrante em São Paulo, né? Então não se pode. Pessoas que ficam aí, pessoas dando chute, batendo, dando chute, maltratando, né? Maltratando animais também não pode. Né? Pode pegar até prisão e etc, né? Então os animais, segundo o STF, são protegidos pelo direito, mas não têm direitos, não são titulares de direitos fundamentais. Ok? Outras questões que nós podemos levantar aqui. Questão: o estrangeiro não residente, né? Não residente aqui no Brasil, ele tem direitos, né? Ele tem direito aqui? Lógico que tem. Ele é quase semelhante àquilo que nós colocamos aqui para vocês. Nessa questão aqui do estrangeiro em trânsito pelo Brasil, né? Então, o estrangeiro é não residente, posso matar ele aqui? Posso matar ele aqui dentro do país? Lógico que não, né? Você não pode matar ninguém. Todas as pessoas têm o direito à vida, então você não pode matar ninguém. Ah, mas e o estrangeiro? Ele está passando por aqui.
Ele está passando por aqui e eu tive uma briga com ele no trânsito, né? Como ele é estrangeiro, não conhece as leis de trânsito, e aí ele violou uma das leis de trânsito, bateu no meu carro. Então eu desci do carro, muito nervoso, fui discutir com ele achou ruim e eu bati nele. Então, o direito aqui não o alcança, nada disso. Mero engano, né? Mesmo aqueles que estão transitando, mesmo aqueles que são residentes, independente de quem seja, gente, ele tem o direito aqui, tá? E outra coisa, olha aqui, ó, o STF, mediante interpretação sistemática, entende que os estrangeiros não residentes, que são os turistas, tá? Os apátridas e as pessoas jurídicas também são destinatários, tá, do conteúdo do artigo 5º da Constituição. O que que são apátridas? Alguém sabe? Apátridas são aquelas pessoas que não têm uma pátria específica, ou seja, algumas das pessoas que perderam o seu direito de nacionalidade, né? Então, isso pode acontecer. Ixi, acontece no mundo o tempo todo, principalmente em períodos de guerra, né? Um país conquista o outro, vamos pensar assim, e ele conquistou aquele país e ele expulsa aquela, anexa um país conquistado, e aí aquele sujeito, ele perdeu aquela nacionalidade, né? Ele perdeu aquela nacionalidade, ele já não tem mais aquela nacionalidade. E ainda mais se ele conseguir fugir e for para outro país, né? Por que ele perdeu aquela nacionalidade? Porque não existe mais aquela pátria, não existe aquele país que foi anexado, né? Então isso aí aconteceu demais. Isso acontece muito em períodos de guerra, tá? Na época da Segunda Guerra Mundial, né? Os judeus foram expulsos da Alemanha, além de serem mortos, eles foram expulsos, e tanto judeus como ciganos, homossexuais, eles foram mandados para os campos de concentração e foram mortos, né? E muitos se tornaram apátridas, tá? É um livro muito interessante de Hannah Arendt, tá? Hannah Arendt, uma filósofa alemã de origem judia que de origem judia que nasceu na Alemanha, que foi expulsa da Alemanha, que se tornou uma apátrida, e durante um período da guerra ela foi expulsa de vários ela fugiu e foi expulsa de vários países na Europa no, no, na época da Segunda Guerra Mundial, até que ela conseguiu refúgio nos Estados Unidos. Depois que a guerra terminou, depois de alguns anos, ela conseguiu a cidadania norte-americana, né? Mas enquanto isso, essa pessoa apátrida, Hannah Arendt, ela conta e narra no seu livro, né, chamado A Era do Totalitarismo. É isso mesmo. A era totalitarismo ou totalitarismo só? Alguma coisa assim, né? Aí ela relata como ela perdeu todos os seus direitos. Então, uma pessoa que é apátrida, ela não tem identidade, né? E se ela não tem identidade, como é que ela pode ter direitos? Como é que o Estado pode, por exemplo, garantir os direitos sociais para ela, né? Então, teoricamente, em regra, tá? Não se poderia ter, mas, de acordo com o entendimento do STF, independentemente do que quem seja a pessoa, se é negro, se é homem, se é mulher, se é estrangeiro, né? Se é um índio, independentemente de quem seja, se é apátrida, a pessoa tem o direito, ela tem o direito. Ela tem os seus direitos e garantias fundamentais válidos também,
Isso se deve a duas acepções no que diz respeito ao direito à vida, né? Então, por exemplo, no que diz o direito à vida, existem duas correntes que dizem o seguinte: todas as pessoas têm o direito à vida, todas as pessoas têm o direito de continuar vivo, tá? Então, é muito claro em diversos ordenamentos jurídicos com esta ênfase aí. Todas as pessoas têm o direito à vida. O que que significa isso, tá, gente? É o direito de não ser morto. É o direito das pessoas poderem usufruir da vida, tá? Usufruir da vida. Então, esse primeiro direito, bom, esta ideia de direito da pessoa continuar vivo é um direito que veio, que foi conquistado às duras penas. Vários exemplos nós temos na história, né, como nós já falamos em outras oportunidades, mas o direito da pessoa continuar a ser vivo foi conquistado. E foi um direito difícil de ser consolidado. Melhor dizendo, é um direito difícil de estar sendo consolidado ainda hoje. Porque muitos governos arbitrários, quando quer pegar, por exemplo, cigano, estrangeiros, homossexuais, as mulheres em diversas partes do país, basta simplesmente pegar e falar: vamos exterminar, vamos matar, né? Vamos fazer um genocídio. De quando em vez isso acontece, tá? Na Segunda Guerra Mundial, isso aí foi um troço, né? A aberração foi muito grande. E a partir então, da década de 50, né, dos anos 50, então surgiram diversos tratados e convenções internacionais que não permitiam mais o genocídio, né? Então, essa é a primeira tese. O direito de ser vivo, de estar vivo. Então, a pessoa precisa disso. Mas vamos pensar um pouquinho mais além. A pessoa tem o direito de ser vivo. Ok, então tudo bem. Ah, eu não vou poder matar essas pessoas, ou esse grupo de pessoas. Ah, não vou matar. Então, deixa ela lá passando fome, né? Deixa ela lá passando fome. Ah, adoeceu? Deixa ela ficar doente. Paga, né? Paga pelo tratamento. Ah, mas não tem tratamento. Ah, mas não tem trabalho. Então, tá vivo? Então, estou respeitando, né? Então, os doutrinadores, teóricos, juristas e etc. falam: não, não basta simplesmente a pessoa ter vida. Não basta simplesmente a pessoa ter vida. É necessário que a pessoa tenha uma vida digna, né? Ou seja, direito de viver com dignidade. Então, para a pessoa viver hoje, de acordo com os ordenamentos jurídicos dos estados mais fortes, nos estados mais democráticos, a pessoa tem o direito de viver, não simplesmente estar em pé, mas viver com dignidade, né? Então, aqui no nosso ordenamento jurídico, diz que as pessoas não podem, tem que ser tratado de maneira, deixa eu me encaixar aqui, tem que ser tratado de maneira digna. Então, veja bem, no inciso 46, diz o seguinte: ninguém poderá, 40, 41, aliás, ninguém punirá, ninguém deverá sofrer qualquer punição, qualquer discriminação. A lei não poderá
e nem punirá qualquer discriminação atentatória aos direitos e liberdades fundamentais. Então, vejam bem, as pessoas têm que ser tratadas, não podem ser discriminadas, né? Não podem ser, continuando, 42, objeto de racismo, né? Inclusive, tem que ser constituído um crime inafiançável, né? Quer ver o que mais? Ninguém é assegurado ao preso o respeito à sua integridade física e moral, tá? Sua integridade física e moral. Não, a pena é individual, ou seja, a lei regulará a individualização da pena, 46, né? A individualização da pena e adotará, entre outras medidas, privação ou restrição de liberdade, perda de bens, multa, prestação social alternativa. Agora vem, não haverá penas, né, de morte no Brasil, salvo em caso de guerras declarada, nos termos do artigo 84, né? Não haverá penas de caráter perpétuos, não haverá trabalhos forçados, não haverá banimento, não haverá tratamento, não haverá tratamento cruel, ok? Não assegurará aos presos respeito à integridade física e moral. As presidiárias terão direito de amamentar os seus filhos, ok? Vejam o que significa viver com dignidade, né? Não poderão ser objeto de, como está escrito aí, né? Não poderão ser objetos de tortura, né? E etc. A gente poderia estar falando outros, né? Mas olha o que está escrito aí, né? As pessoas não poderão ser objeto de tortura, né? Vejam só que coisa complicada, né? Como nós falamos no início desse caso aí, as pessoas eram torturadas. As pessoas eram torturadas e confessava tudo qualquer coisa, né? Então, em regimes autoritários, isso daí é um atentado contra a própria vida. Então, esse tipo de situação não pode acontecer mais. Então, tortura, né? Em época de guerra, não vamos torturar. Também não. Não pode. Pode prender? Pode, mas torturar a pessoa? Também não. Tá? Caráter degradante, né? Então, vamos deixar a pessoa viver lá em condições sub-humanas, né? Condições sub-humanas de vida. Quem gosta de filme de Rambo, né? Que já assistiu o filme de Rambo, né? O Rambo mesmo foi preso e outros soldados norte-americanos foram presos, conta lá no filme, né? E eles ficaram presos em toda a época da guerra, né? E ficavam em condições sub-humanas, enterrados no chão, ou então colocados naquelas lagoas que tinha sanguessugas, e ia ficar só com a cabeça do lado de fora, né? Ficar dias e dias lá dentro. Então aquilo é chamado de caráter degradante. As pessoas não podem viver assim. Caráter degradante também não poderia ser as nossas prisões públicas, né? Ou vocês estão achando que as nossas prisões, elas são locais de sombra e água fresca? Elas são hotéis para bandido? Não, né? Elas não são hotéis para bandidos. Para quem já teve a oportunidade de ir na prisão, é um local muito ruim, né? Péssimo, né? Penas de caráter forçado, quer dizer, obrigar as pessoas aí obrigar as pessoas, né, a trabalhar, tá? Penas de caráter perpétuo aqui no Brasil, não. Ah, o cara cometeu N crimes.
vamos deixar esse cara lá para o resto da vida. Não se pode fazer isso, tá? Penas cruéis também não pode. Ah, vamos arrancar um dedo dele hoje, né? Vamos quebrar um dedinho dele e etc. Né? Então, as pessoas não podem fazer isso. Aqui no artigo 40, no inciso 48, diz o seguinte: a pena será cumprida em estabelecimentos distintos, de acordo com a natureza do delito, a idade e o sexo do apenado. Sim, quem quer falar? Alguém que chamou? Alguém chamou? Para falar. Ah, alguém está perguntando se ele pode, se o turista pode ser preso? Sim, turista pode ser preso tranquilamente. Ah, tá. Turista pode ser preso. Ele tem direito? Sim, ele tem direito, lógico, né, de ir, de vir, desde que ele tenha entrado no país de maneira correta, né, com um passaporte, por exemplo, que é básico, que ele tem um visto, que ele tem autorização, ele pode trabalhar aqui, mas digamos que ele vem aqui só como turista, então ele pode vir e pode ir lá para o boteco tomar a cervejinha dele, pode ir para a praia, né? Mas, por exemplo, pisou no tomate, a lei brasileira vai pegar ele e ele vai ter que cumprir aí as suas penas, né? Então, por exemplo, ele matou. Ah, tá preso, né? Pegou ele, tá preso. Então, pode ser preso, sim. Tá? Ele é sujeito às penas brasileiras aqui, normalmente. Agora, ele tem direito? Sim, tem direito à vida aqui. Ok? Vejam que os direitos fundamentais hoje, porque não dá para fazer essa discussão, e a aula não é para isso, né? É só para a gente apresentar essas coisas para vocês. Mas é muito interessante, né? Observação importante. Ao vedar a tortura, tratamento desumano, né, ou degradante, a Constituição o faz como forma de proteger a Constituição, que está escrito lá no artigo 1º, parágrafo 3º da nossa Constituição. Esta acepção consagra um direito de caráter negativo, exigindo que os poderes públicos e particulares se abstenham de praticar condutas violadoras da dignidade do ser humano. É. E aí depois vocês entram aí e procurem a súmula vinculante número 11, súmula das algemas, né? Só é lícito o uso de algemas em caso de resistência e de fundado receio de fuga ou de perigo à integridade física própria ou alheia por parte do preso ou de terceiros, justificados a excepcionalidade por escrito sobre pena de responsabilidade disciplinar e penal do agente ou da autoridade de nulidade da prisão ou do ato processual que se refere, sem prejuízo à responsabilidade do Estado, né? Então, primeiramente, tá? A questão da tortura é uma questão muito complicada, né? Então, o Estado, por exemplo, vamos pensar numa situação hipotética em que o Estado é suspeita de uma determinada pessoa. Prenda esta pessoa de forma preventivamente, né? Mas essa pessoa ainda não foi julgada, não foi condenada, e nem confessou o crime especificamente. Se prende para fazer as investigações necessárias para condenar ou não. Mas diante deste neste período preso, já pensou se o Estado resolve utilizar-se da tortura a essa pessoa presa para confessar os pecados, confessar o mal que cometeu ou não? É, e na tortura o sujeito confessa mesmo, gente. Eu, graças a Deus, nunca sofri disso, não, mas eu imagino, né? A violência é muito grande e o sujeito confessa aquilo que fez e que não fez, né? Acabou aquela coisa do chicote, tá? Não se pode bater nas pessoas, né? Ah, professor, isso acontece? Não sei. Depois vocês têm que perguntar isso para outra pessoa, né? Se isso acontece em prisão. Não, vamos entrar nesse detalhe aqui, né?
Outra coisa, outra questão polêmica, né? A partir de que momento a vida é protegida, né? Quando a criança nasce, é? Quando a criança nasce, é quando a criança está na barriga da mãe, mas enquanto ela está na barriga da mãe, mas a partir de qual momento, né? Então, o Brasil, assim, na tarde do Parto de São José, né, ou de São José da Costa Rica, daqui uns dias vocês vão estar aí estudando em direitos humanos, né, esses pactos e esses tratados internacionais, né, e aí é um tratado internacional que foi assinado pelo Brasil, e esse tratado internacional ele passou a ser considerado uma norma supralegal, uma norma que está acima da lei. Porque aqui no artigo 78, né, no artigo 78, diz o seguinte: os tratados e convenções internacionais sobre direitos humanos que forem aprovados em cada casa do Congresso Nacional, em dois turnos, em 3/5 dos votos dos respectivos membros, serão equivalentes às emendas constitucionais. Serão equivalentes às emendas constitucionais. Então, vejam bem, está abaixo da Constituição. Nós temos a norma geral. A norma fundamental, que é a Constituição Federal, e abaixo dela nós temos aí as emendas constitucionais, e ela tem esse mesmo status, né? Então ela está abaixo um pouco, está assim um pouquinho das leis do ordenamento jurídico, tá? Das leis ordinárias de nosso ordenamento jurídico, né, das leis civis, das leis penais e etc. Então, de acordo com o Pacto São José da Costa Rica, a vida deve ser protegida desde a sua concepção. Então, a mulher já está grávida 2, 3 meses, né, 2, 3 meses, ali já o Estado já tem que proteger aquela vida. Então, já tem uma vida que está gestando. Tá, então o sujeito matou uma mulher que está grávida, né? Matou a mulher que está grávida. Tá grávida de, sei lá, 2 meses, 2 meses e meio, tá comprovado que está grávida? Bom, vai responder por dois crimes, né? Então, isso aí é só uma outra questão para vocês observarem a questão do direito à vida, né? Outra questão, aborto, né? Aborto. Aborto é proibido aqui no Brasil? Aborto é proibido? Sim ou não? Então, aborto é crime aqui no Brasil, mas ele é permitido em algumas situações. Então, aqui nós temos, aqui nesse slide, vocês podem ver, nós temos aí, aqui nesse slide, nós temos aí modalidades de aborto, né? Então, nós temos aí pelo menos quatro, cinco tipos de aborto. Então, por exemplo, o aborto honoris causa, né? É aquele tipo de aborto em que você faz escondidinho, a pessoa engravidou, né? Não quer ter aquele filho de uma determinada pessoa, enfim, aí vai querer abortar o nascimento da criança, então vai lá e mata, né? Então, isso é chamado de aborto honoris causa, motivo diverso, né? O objetivo é ocultar a desonra penal. Ah, não, engravidei de um. Vamos pensar, uma mulher engravidou de um sujeito casado, da igreja, né? E a mulher pecou, tá? Então, ela quer.
Ah, tá. Então eu vou com o objetivo de ocultar a desonra, né, tanto do sujeito quanto da própria mulher. Isso é uma situação hipotética, tá, gente? Então isso é o quê? É um crime, ok? Aborto econômico para evitar maiores despesas familiares. Nossa, isso aqui é de fazer dó, né? Infelizmente, muitas mulheres praticam o aborto, né? Praticam o aborto. Isso é muito ruim, né? Ah, por quê? Ah, não vou ter condição. Ah, o filho escapuliu. Ah, eu não quero ter mais, né? Então, não tem condição nem de sustentar eu mesmo, quanto mais um filho, não vou deixar ele nascer. Aí também, vou trazer despesa para minha família. Então, isso também aí é crime, tá? Aborto eugênico ou eugenésico, aquele que acontece em caso de deficiência do feto, né? Então, a pessoa é muitas vezes tentada, né? Isso aconteceu até comigo uma vez. Minha esposa teve um contato com uma pessoa que teve varíola. Ai, meu Deus, esqueci o nome do doença. Deixa para lá. Mas é bom. Vai lá e faz a ultrassonografia, descobriu que a pessoa tem é uma pessoa deficiente, né? Tá faltando um braço, falta uma perna, enfim, né? Tem um problema congênito, então vou abortar logo enquanto dá tempo, né? E aí isso também é crime, isso aí é proibido, né? Então esse tipo de situação também é considerado crime. Ah, existe aborto que é permitido aqui no Brasil? Sim, o aborto necessário e o sentimental, tá? Aborto necessário quando é que acontece? É quando este aborto ele veio para salvar a vida da gestante, né? Então, às vezes tem uma doença grave, está prejudicando a vida, está prejudicando a vida da mãe, da criança, provavelmente também poderá morrer, e então não se sabe se vai. A probabilidade é altíssima desse aborto, da gestação, trazer aí uma doença e levar à morte a gestante. Então, é permitido. Lógico que isso aí tem que ter fatos comprobatórios, etc. Tem que ter anuência médica e do juiz também, etc. Não é assim, papo, né? Aborto sentimental, aquele em que a gravidez é decorrente do estupro, né? Então, também agora em determinadas situações, o professor de direito penal, no próximo semestre, conversará tudo isso com vocês, né? Então, em alguns casos específicos, alguns casos concretos, é permitido isso daí, né? Afinal de contas, a mulher não merece ter aí uma criança se decorrente de um estupro, enfim, né? Outra situação que está se discutindo aí é a questão do feto anencéfalo, né? Ou seja, aquela criança que vai nascer aí sem cérebro, ou que o cérebro não desenvolveu, cérebro pequenininho, né? Esse tipo de situação ainda não foi pacificado pelo STF, tá? De acordo com a lei atual, é crime. Porém, encontram-se já na prática algumas mães que são absolvidas pelos juízes que realizam esse tipo de aborto usando os argumentos, né? Desde que comprove 100% de certeza que o feto não tem cérebro e que não há perspectiva de sobrevida.
Então, o STF autoriza a interrupção da gravidez pela gestante, né? Então, aqui em Goiás, principalmente em Goiânia, em Anápolis e Aparecida, nós estamos vivendo um surto muito grande aí do mosquito da dengue, do chikungunya, né? E da Zika, né? Aliás, desculpa, o mosquito, né? Se eu não me engano, é o Aedes aegypti. E ele provoca dengue, chikungunya e acabei de falar o nome. Zika, né? Se eu não me engano aí, se eu não me engano, uma das consequências, se eu não me engano, uma das consequências é a criança nascer sem cérebro, né? Então, isso aí é uma situação, né? Tá? Segundo, então, alguns juízes, é permitido, em algumas situações, o aborto do feto anencéfalo, tá? Ok? É lógico que isso aí é uma discussão, tá bom? Então, vejam que essa discussão é muitíssimo violação de estupro é promi é promi é premi é Complementei aqui para mim o que você está perguntando. Estou conseguindo ver. Professor, se um brasileiro conseguir o visto para ir morar nos Estados Unidos depois de um mês, esse turista pode ser preso? Se caso ele for morar, pode ser preso e pode ser extraditado, né? Digamos que ele tem um visto para ficar lá. Geralmente esses vistos são para 3 meses, 6 meses. Depende muito desses vistos, né? Então, neste período, ele pode ir lá e pode ficar lá 3 meses. A vizinha nossa do prédio aqui, né? Ela tem o visto de turismo e ela foi lá para ficar 60 dias, né? Então, ela está lá. Então, mesmo que ela não cometa nenhum crime, ela pode ser presa e extraditada para cá, né? Agora, se cometeu, já fica por lá mesmo, né? E vai cumprir o crime lá. Aí tem a questão, né? Tem uma série de questões aí. Aí ele vai morar lá, pode ser preso e pode ser extraditado. Okay? Então, são algumas questões, né, gente? Okay? São algumas questões. Desses direitos e garantias, na semana que vem nós vamos falar do direito à liberdade e do direito à igualdade com vocês, né? Nós não vamos avançar aqui, não, porque não dá tempo, né? Não dá tempo. Mas nessa questão que nós estamos trabalhando aqui, né? Direito à vida, certamente esse é o direito mais importante, é o direito fundamental mais importante para a própria existência do homem dentro da sociedade, tá? Quando se fala em direito à vida, não se leva em consideração apenas a garantia de que a pessoa tem um direito sobre a própria vida, tá, gente? A sua existência. Por isso que nós trouxemos aí nesses slides alguns desses casos aqui, tá? Então, quer dizer, quando se fala em vida, não, quando se fala em vida, não é que a pessoa tem que estar em pé. Ah, a pessoa tá em pé, está conversando, ela está vivendo. Nada disso, né? Muitas vezes ela está literalmente vegetando, ainda mais uma sociedade tão desigual que nós temos aqui, com quase 30 milhões de pessoas que passando fome, subnutridas e etc, etc. Então, por isso que nós trouxemos alguns exemplos aqui para vocês, simplesmente para a gente levantar essa discussão, né?
Então, esta ideia, a ideia de direito fundamental da pessoa ter o direito de viver, não está relacionado especificamente com o ar que respira, mas está relacionado com toda a sua existência, tá? Então, o direito à vida que nós estamos aqui falando com vocês, né? Direito à vida, ele leva à consideração de viver a vida de forma digna, preservando a integridade física e moral de cada indivíduo que vive, que mora e que é transeunte até mesmo na nossa nação. Então, a pessoa, ela tem que conseguir viver uma vida digna e ela tem que ter os direitos inerentes que lhe são devidos, que lhe são pertencentes à disposição, tá? E, acima de tudo, essa pessoa não pode ter a sua integridade física e moral cerceada, suprimida, né? Então, essas pessoas não podem ter, como nós falamos, ser torturadas, serem maltratadas, né? Passarem por privações físicas, né? Deixarem passar fome. Isso já acabou, isso não existe mais, né? Outra coisa. Aqui nós não falamos, mas depois a gente pode até voltar a falar, né? Então, a pessoa não pode ter a sua integridade moral rebaixada. Quer dizer, ah, não, ah, é homem, é negro, né? Então, todo negro é bandido. Então, não pode ser discriminado, não pode ser maltratado, né? Não pode ser espoliado, não pode ser excluído, rebaixar a moral da pessoa, né? Embora na prática isso muitas vezes aconteça, isso não deve, não deveria acontecer, né? São algumas situações que está relacionado com essa questão aí, tá? Ainda falando sobre o direito à vida, né? Essas práticas aí de humilhação física, como nós citamos aí, psicológicas do indivíduo, elas são vedadas na nossa Constituição, né? São vedadas na Constituição, no próprio artigo da nossa Constituição. Então, vejam o seguinte, olha. Ninguém, o que está escrito no artigo 2 da nossa Constituição, ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude da lei, né? Senão em virtude da lei. E um artigo, um inciso terceiro diz que ninguém será submetido à tortura nem tratamento humano ou degradante, né? Então vejam o quanto é isso, ok? Tá? Algumas coisas que nós precisamos destacar ainda sobre os direitos e garantias fundamentais. Algumas das suas características, para nós finalizarmos aqui a nossa aula de hoje, né? Então, eu gostaria só de destacar com vocês algumas das características dos direitos fundamentais, tá? Os direitos fundamentais, dos que nós estamos lendo desde a aula passada com vocês e que vamos ler na próxima também, ainda falando sobre alguns desses direitos, que são muito importantes, como habeas corpus, habeas datas, mandatos de injunção, esses mandatos de segurança, que nós vamos discutir com vocês, que são muito importantes, né? Nós queremos dar mais uma vez a ênfase de que os direitos fundamentais, eles possuem princípios e características que lhes são próprias, tá? E aí nós precisamos destacar algumas coisas. Primeiro, dessas características, os direitos fundamentais, eles são universais, imprescritíveis, inalienáveis,
Nós temos o princípio da relatividade e da complementariedade ali, né? E da irrenunciabilidade e historicidade. Vou estar aqui rapidinho comentando sobre cada um dessas características, pois elas são muito importantes e ele vai acompanhar a vocês no curso todo. É matéria de prova lá de direitos humanos, semestre que vem, vocês podem ter certeza, mas nós destacamos aqui numa leitura aprimorada aqui do artigo desses artigos, do artigo 5º ao artigo 17, que os direitos humanos, eles possuem algumas características inerentes a eles. Dentre eles, a sua universalidade, né? Então, o que quer dizer com universalidades? Que os direitos e garantias expressos, direitos e garantias fundamentais expressos na Constituição de 1988, né? Ele tem a sua Por sua própria natureza protetiva, eles alcançam toda a população, toda a população do Estado brasileiro. Ou melhor dizendo, toda a população administrada pelo Estado brasileiro, sem nenhuma distinção, seja ele homem, mulher, como está escrito no próprio artigo 5º da Constituição, no caput do artigo 5º da Constituição, que é escrito. Segunda característica, ele é imprescritível. Quer dizer, qual a validade desses direitos e garantias fundamentais? É para o governo Bolsonaro? É para o próximo governo que estará vindo? Ele já passou de época? Ele prescreveu? Não, ele não prescreveu, né? A imprescritibilidade é um princípio que determina os direitos fundamentais, dizendo que eles não prescrevem com o tempo. Então, ele valeu para a geração passada, ele vale para essa geração e eles valerão para a geração subsequente, né? Então, eles podem ser exercidos aqui e agora, a qualquer momento, e não é igual um produto que a gente compra lá no supermercado, que tem um prazo de validade. Eles não possuem um prazo de validade, né? Então, se eu, por exemplo, tive, ou qualquer um de vocês, teve um direito individual, um direito protetivo violado, né? E eu não fiz uso desse direito, isso não quer dizer que eu perdi esse direito, né? Ah, não, passou de época, eu não reclamei. Não, não, nada disso, né? Então, eu tenho a possibilidade de exercer esse direito o tempo todo, constantemente. Segundo ponto, ele é inalienável, né? Chamado de terceiro ponto, né? Inalienabilidade. Ah, eu vou pegar esse direito meu e vou dar para o Joãozinho das Quantas ou da Maria de Tal. Não, não é nada disso, né? Ou seja, os direitos, eles são meus, eles são seus, eles são inalienáveis. Essa é a natureza jurídica dele. O que isso quer dizer? Que esses direitos não podem ser transferidos, ignorados, dados, desfeitos ou negociados. Entenderam isso? Ah, eu vou dar para o João, não posso. Ah, vou transferir para Maria, também não posso. Ah, é meu direito, mas não está me ofendendo, eu vou ignorar esse direito. Ah, eu vou negociar esse direito, eu vou vender esse direito, eu vou dar esse direito meu de ir e de vir, eu vou dar para o Joãozinho, para que ele possa ter esse direito ampliado. Não existe essas coisas, né? Então, esses direitos não podem ser transferidos, ignorados, desfeitos, negociados, né? Porque isso faz parte da própria ordenação, isso faz parte da nossa própria natureza, isso está expresso na própria ordenação jurídica e isso depende da própria manutenção do Estado em si. Um quarto ponto é chamado de relatividade dos direitos fundamentais, né? É uma outra característica fundamental. O que quer dizer relatividade, tá? Quer dizer o seguinte: que embora os direitos e garantias fundamentais são universais, esses direitos
fundamentais, eles não são absolutos e podem ser relativizados conforme a situação e o conflito de interesses que deve surgir. Até mesmo a vida? Sim, até mesmo a vida. É? Até mesmo a vida. Então, nós já falamos aqui, ó, não pode haver pena, como nós falamos aqui há pouco instante para vocês, não pode haver penas, não pode haver penas em caso de morte. Oh, desculpa, não haverá penas de morte aqui no Brasil, tá? Mas em caso de guerra declarada, sim, isso pode acontecer. Lógico, lá nos termos do artigo 84 da Constituição. Então, até mesmo a pena de morte, até mesmo direito à vida, é relativizado. Existem países que têm pena de morte. Então, tudo isso é uma questão que tem que ser levada sempre em consideração a situação, o conflito, o momento histórico e até mesmo a cultura de cada país. Tá? Agora, a relativização dos direitos fundamentais não é algo que é irrestrito, né? Ou seja, nós não podemos relativizar o direito fundamental a toda situação, a todo ponto, né? A todo ponto, mesmo que não faça sentido, não possa ser aplicado. Por exemplo, pessoas livres têm o direito, as pessoas são livres, e são livres têm o direito à liberdade, mas têm a sua liberdade privativa quando cometem algum tipo de crime, quando resulta em determinada situação de cárcere. Então, o seguinte, sujeito pisou no tomate, eu tenho liberdade, você tem liberdade, né? Mas esse direito, à liberdade de ir e vir, é um direito que ele não é irrestrito, por se eu cometi um crime, eu vou ter que pagar, né? Com esse direito de liberdade, com pena de direito de liberdade, ok? Complementariedade, que é outro princípio, né? A ideia de complementariedade é de complementação, né? Então, é o princípio que define os direitos fundamentais e garantias fundamentais, que tanto os direitos fundamentais e as garantias fundamentais são complementares. O que quer dizer isso, né? Que os princípios e os direitos e garantias fundamentais, eles nunca podem ser analisados, nunca não, que eles devem ser analisados sempre em conjuntos, com um complemento ou extensão do outro, né? Pois, na medida que esses direitos coletivos estejam de acordo com a Constituição Federal, por exemplo, né? Os direitos também individuais, eles estarão funcionando e podendo ser perfeitamente exercidos. Então, nós temos direitos individuais e direitos coletivos. Os direitos coletivos, eles têm que ser exercidos de acordo com a Constituição. Agora, isso só será possível se os direitos individuais estarão sendo observados, estiverem sido observados. A outra característica, a irrenunciabilidade, né? Vocês já estão estudando lá a renúncia do poder, né, de um governante. Então, um governante por exemplo, um rei, ele pode ter o poder por resto da vida. O poder dele é vitalício, né? Foi isso que o professor Hermes falou com vocês. Poder é por resto da vida de um rei. Mas ele pode renunciar a esse poder, se ele estiver doente, se ele não quiser? Pode, né? Então, um poder que é tão amplo, ele pode renunciar. Mas isso não se aplica aos direitos fundamentais. Eles não podem ser renunciados por nenhum indivíduo de nenhuma nação. Nenhuma pessoa pode, por vontade própria, negar esses mesmos direitos e deveres que são lhe fundamentais, tá? Não pode.
E o último, e a última característica é a historicidade desses direitos fundamentais, né? Ou seja, os direitos fundamentais, eles são frutos de um processo histórico, e nós já até comentamos com vocês, né? Ou seja, nada que aconteceu nesses processos históricos aqui, apesar de terem acontecido no passado, eles estão alheios da realidade agora, a realidade do aqui e agora, das presen das, daquilo daqui e agora, ou das mudanças que acontecerão, né? Que acontecerão. Então, esta ideia de historicidade, ela tem que permear aí essa discussão dos direitos fundamentais. Ok, gente? Ok. Tudo isso que eu estou falando para vocês, gente, tudo isso está lá colocado no capítulo do livro de Pedro Lenza, Direito Constitucional, que eu deixei disponibilizado para vocês nas primeiras semanas de aula. Tem um artigo que fala das cláusulas pétreas, que também é um princípio constitucional, e são princípios que e também nós temos o artigo que eu deixei para vocês. Amém? Certo, Amém. pessoal? Ok. Então, vou fazer a chamada aqui agora. É, Lindomar, amém, aleluia, né? Vamos fazer a chamada aqui de vocês agora, ok? Só um instantinho. Só abrir aqui o sistema, tá? Estamos no mês de abril, hein? Última semana de abril. O último feriado nosso, né? Semestre. Exatamente. Acabou, né, Thales? Divertiu muito? Aproveitamos um pouco. Então foi bom. Vou chamando o nome de vocês, não estou vendo ninguém, tá? Então aí vocês vão falando o nome de vocês, ok? Vamos lá, então? Alessandra, eu vi que está aí. Amanda, as duas Amanda estão aí. Ana Gabriela está aí? Presente. Ana Júlia está aí. Demorou, mas entrou, né, Ana Júlia? Ana É, Maria. Ana Maria também está aí. Ana Clara está aí também. Camila. Cláudio está aí? Cláudio não está. Daiane está, chegou um pouquinho atrasada, mas também chegou, né? Daiane. Débora está, Eleon está, Elisângela está? Elisângela. Elaine não está. Camila está. Flaviana está. Tudo bem, né, Flaviana? Foi tomar café. A Giovana está? Giovana, amiga da Ana Júlia. Professor, coloca
Coloca na Júlia. Muito bem. Gustavo está aí? O Iago está aí? Iago, como está? É, a Yara está e Ingrid está, né, Ingrid? Isabela. Isabela não está. Isadora está, Jadielson está, Jéssica Monique está, João Gabriel e Lara. Presente. É o João Gabriel, professor. E Lara. Lindomar está, aleluia, Lindomar. Marcos. Presente. Qual dos dois Marcos que está aí? Marcos Augusto. Marcos Vinícius, Melfis da Silva. Marcos Vinícius que está aí ou Marcos Augusto? Marcos Vinícius. O Marcos Augusto não está, não? Não O sei. Marcos Vinícius é o representante. Não, Marcos Augusto. Cadê ele? Fala nisso. É prova, hein? Fala para ele. Maria Eduarda e Maria Adrianisa. Maria Eduarda está aqui. Maria Adrianisa. Matheus. Michele está aí? Presente, professor. Michele, eu vi. Tatiane. Oh, desculpa, peraí. É a Natália que eu queria falar. Natália está aqui. Noemi também está. Oswaldo e Paulo Roberto. Poliana está aqui, Priscila está aqui, Renata também, Sabrina está. Sabrina, vou lançar sua nota depois, tá? Aliás, já lancei, está atualizando o sistema. Ela nem está aqui hoje, né? Não. Samara está. Thales está. Thaisa Rodrigues está. Severino. Severino está? Cadê o Severino? Mais alguém, gente? Thaisa está. Tiffany. Valmir e Vinícius não estão. Está aqui, Tiffany está. Vitor está aí. Vitória Rosa não está. Olha o Yasmin que está aqui. Yasmin Teixeira, né? Yasmin Teixeira. Professor, o senhor pôs presença para mim? Paulo Otto? João Gabriel. Coloquei, não coloquei. Paulo Otto também coloquei. Mais alguém, gente? Fiquem atentos, viu, gente? A questão de faltas, não sumam, né? Professor, eu tentei ver com relação ao dia que eu faltei lá Quem no está sistema falando? e não consegui ver. Amanda de Oliveira. Qual Amanda? Qual Amanda? Amanda de Oliveira? Isso.
Aí eu tentei ver qual foi o dia que eu faltei e não. Não, não tem falta sua, não, Amada. Não tem falta sua. O sistema apareceu para mim 6 faltas. Não tem falta sua. Depois, é porque às vezes o sistema está atualizando, sei lá, alguma coisa assim. Mas é, confirma daqui a pouquinho. Pois é, eu estranhei, porque de fato eu não faltei. É, não tem falta sua aqui não, tá? Quer ver? Estou atualizando aqui o sistema de novo. Atualizei aí, ó. Tem nada sua aqui não, tá? Tá bem então, obrigada. Aí você sai de novo do sistema, vou te dar uma dica, sai do sistema e volta. Aí depois você olha, se der algum problema você me fala. Tem nada sua aqui não, tá? Mais alguém, gente? Não, tá bom, obrigada. Tá. Qualquer problema vocês vão me falando. Então tá joia. Elisângela, eu ia dar. Ficar com falta, né, Elisângela? Peraí, vou tirar essa falta aqui. Ok. Então tá bom, pessoal. Bom, não falei meu nome. Quem que eu não falei o nome? Ah, essa. Thalita. Não, eu coloquei, Thalita, o seu nome, tá? Aqui. Confirmar. Thalita Oliveira. Então tá, gente. Vamos ficando por aqui hoje, né? Vamos dar uma lida, viu, gente? Olha, dominem bem esses artigos aqui da Constituição, que vocês vão ver, leiam nas horas vagas de vocês. Vocês vão ver o quanto isso é importante, tá ok? Então, nós ficamos por aqui, vou interromper a gravação nossa aqui, tá bom? E boa semana para todos, tá joia? Semana que vem eu devo passar um trabalho para vocês fazerem aí para terceira, segunda VA, tá ok? Aí eu vou postar lá para vocês. Quer falar alguma coisa, Michele? Boa semana para você então, também, né? Professor. Ah, tá. Obrigado, tá, Michele? Então, um abraço para todos. Até mais, então, gente. Um abraço. Tchau, tchau, professor. Tchau, Amanda. Tchau para todos, tá? Até mais.